Olá, boa tarde. Meu nome é Thalita Barbosa, sou repórter aqui do Jornal do Comércio. E o meu convidado da TV JTC de hoje, aqui do programa Ponto de Entrevista, é o criador de um dos personagens mais famosos da internet, o Breno Melo, esse caruaruense arretado. Boa tarde, Breno. Boa tarde, Thalita. É um prazer estar aqui na TV Jornal novamente. Boa tarde a todo mundo aí que está acompanhando. Deixem perguntas aí, interajam bastante aí, que a gente vai batendo um papo aqui, bem legal. Olha, o Breno já participou aqui da TV JTC com a gente, antes da gente fazer essa mudança aqui na TV. E com certeza que você deve conhecer o personagem que ele criou, o Bode Gaiato, que tem a família, a Zefinha, o Juninho, o Cício. Breno é o homem dos 8 milhões, minha gente. Na semana que vem, o Bode Gaiato, a página Bode Gaiato, vai bater a marca dos 8 milhões de seguidores. Armaria muita gente, Breno. Isso aí, uma marca bem importante, bem esperada pela gente, né? 8 milhões. Acho que até a sexta-feira a gente tá chegando. É 8 milhões no Facebook, né? Acho que se juntar todas as redes sociais já dá quase 10 milhões já de seguidores. O Bode tem Facebook, quais são as redes sociais dele? Tem Facebook, tem Instagram, Twitter. E o YouTube tá chegando aí esse ano. É um Bode totalmente conectado nas redes sociais, minha gente. Olha, a conversa é entre eu, o Breno e vocês, hein? Deixem os comentários aí, pergunta pra ele. Se você tiver alguma dúvida sobre como ele cria as tirinhas, alguma sugestão, algum comentário sobre o trabalho dele, pode deixar seu comentário aqui na nossa postagem que a gente vai ler, vai conversar com vocês também. Isso aí. Então, vamos primeiro saber quem é o Breno. Me fala de você, como você faz seu trabalho, quem é o Breno Melo? Eu tenho 23 anos, né? Criei o Bode Gaiato há 4 anos. Nós dois. Em janeiro de 2003, né? Eu estudava engenharia elétrica lá em Campina Grande e nas férias ali, num tempo ocioso, eu criei uma ali para brincar, algumas piadinhas, né? Falando frases bem típicas, assim. Nas férias ali, num tempo ocioso. Fazendo tirinhas ali com frases que a gente fala, assim, entre os amigos e tal. Aí comecei a compartilhar com eles, só que esse conteúdo, assim, acabou viralizando, né? E foi crescendo e tá aí o que é hoje, né? Eu pensei em criar, satirizar esses dialetos, né? Essas frasezinhas que a gente fala, tipo, se ligue, aí dentro, não sei o quê. Achei que ninguém melhor para representar, né, esse dialeto nordestino do que um bode, né? Um bode é um personagem, é um animal tipicamente nordestino. E eu acho que ele representou bem, né, essas histórias, porque o bode, eu pensei em criar um personagem nordestino, né? Então o bode enviou logo a cabeça, né? E seguido desse adjetivo gaiato, bode gaiato, aí pegou, né? Uhum. Olha, a Suzy Santos já tá aqui perguntando, Breno, você se inspirou em alguém ou em quem para criar o bode gaiato? Como eu falei, eu me inspiro assim na família nordestina, né? Uhum. Eu tento ali retratar o cotidiano de uma família típica nordestina. Então ali eu retrato coisas que eu vi acontecer, né? Que, aliás, todo mundo se identifica, né? São coisas bem comuns ali que eu tento retratar. São coisas que acontecem com todo mundo. Eu me inspiro na família mesmo, nas situações cotidianas. Principalmente na minha, no meu convívio com amigos, com família e tal. É isso aí. O pessoal manda muita sugestão também. O pessoal me ajuda, os fãs, seguidores. Contam situações que aconteceram com eles, né? E mandam pra mim satirizar também. Então, acho que conteúdo não falta, né? Olha, é impressionante quanto o Bode é querido, minha gente. Em poucos minutos de transmissão, a gente já tem aqui a Michelle Ferreira falando que está vendo a gente de Nápoles, na Itália. Muita gente, viva o Bode Gaiato, o Zefinha, Juninho, o Luar do Sertão, a Jusilene Rocha, dizendo que o Breno arrasou com o personagem. Obrigado. Breno, você cria as postagens assim sozinho, tem alguém que te ajuda, trabalha com a equipe, ou vem tudo da tua cabeça mesmo? Aquelas postagens ali sou só eu mesmo, que crio ali diariamente. Eu tento postar umas 3 piadas ali por dia. Mas na parte de criação sou só eu mesmo, mas parte de assessoria, de publicidade, tem um pessoal que trabalha junto comigo. De game que tá vindo aí também, de vídeos que estão vindo também aí no. Eu tenho uma equipe que trabalha junto comigo, mas a parte de criação sou só eu mesmo. Uhum. Olha, a Tatiane Meirelles quer saber. Se você tinha noção da dimensão que tomaria quando criou, você achou que aquela página, aquela ideia despretensiosa do Bode com a família, viraria um personagem de 8 milhões de seguidores? Não, jamais. Tanto é que eu não esperava chegar nem 100 mil. 100 mil pra mim era uma coisa absurda já. Eu acho que com um mês a gente chegou em 100 mil já. E tipo, como eu falei, foi uma brincadeira assim mesmo, de início, só pra resenhar com os amigos e tal.
Mas ali foi crescendo o número de seguidores, de fãs, e surgiu essa demanda, né, de criar conteúdo para esse pessoal todo aí que começou a curtir a página. Uhum. Então é até hoje, todo dia aí eu acordo, vou logo pro computador, faço as piadas do dia. Se eu atrasar um pouquinho, o pessoal já cobra, ó, cadê a piada do dia? Cadê a piada de 11 horas? O pessoal de 11 horas, 6 da tarde e 8 da noite. Se eu atrasar um pouquinho, o pessoal já vai lá cobrar. Cadê a piada? Cadê? Então, gente, vocês sabem, né? Que tem horário certo para as postagens das piadas do bode. Quais são? 11 da manhã, 6 da noite e 8 da noite. Olha, vamos mandar um alô aí pro pessoal que tá curtindo aqui nossa entrevista. O Paulo Marcelo, lá de Candeias. Candeias, abração, Paulo. Gorete Gomes tá dizendo que acha muito legal a família. Obrigado, Gorete. Um abraço. A Graça, mandando lembranças da Alemanha, a Ana Al. Olha aí, ó, da Alemanha. Da Alemanha, é um bode internacional, minha gente. Dos estrangeiros aí. É, Breno, eu queria que você contasse pra gente sobre os produtos que estão derivando agora do sucesso do bode. O Breno tava comentando comigo que tem muita gente que pede uma lembrança do bode, alguma coisa relacionada ao bode. E ele tá me dizendo que agora vai lançar até game do bode gaiato, minha gente. É, tem uma demanda, o pessoal pede muito produtos, né, do bode. Camisa, tudo mais. Então a gente quer sair um pouco da internet e invadir a casa das pessoas, os celulares, aí começando com o jogo, né? Nosso game, que tá, acho que vai sair nas próximas semanas aí. Acho que depois da Semana Santa tá no ar já, para todo mundo baixar e jogar. Bem divertido ficou. Tá vindo o canal no YouTube, né? Os produtos, a cerveja do bode também, daqui pro final do ano vai vir. Pra quem gosta de tomar uma cervejinha. Inclusive eu tava lá agora na fábrica, vim de lá agora, lá em Igaraçu. E a cerveja tá vindo aí. Tem um prazo para lançamento dessa cerveja. Cerveja do bode gaiato, minha gente. Vocês imaginam, assim, sexta-feira você lá reunido com seus amigos, vão tomar a cerveja do bode. Uma cervejinha do bode. Eu não sei, eu acho que em setembro. Eu acho que até o final do ano sai. Mas o game, nas próximas semanas, tá no ar. Uhum. Uma coisa que me chamou a atenção na página é que, além de retratar cenas do cotidiano, ele também fala muito sobre temas atuais. Eu não sei se a gente tem aí, que ele utiliza coisas que acontecem no cotidiano e fatos do Brasil, notícias, para criar as tirinhas. Uma que me chamou a atenção recentemente, Breno, foi relacionada a essa questão da Operação Carne Fraca. Exato. E que é o Cício falando que não quer comer a comida com papelão essa semana. Eu queria saber como é esse processo de criação teu, assim. Tu absorve essas notícias para criar as tirinhas do bode? As atualidades são as que fazem mais sucesso. Olha, essa aí. Papelão, salmonela... Eu não tô enxergando aqui. Que é relacionada à Operação Carne exatamente. Fraca, né? Essas atualidades rendem muito, porque são assuntos atuais que estão em alta e quando a gente satiriza, o pessoal acha muito engraçado. Tanto é que as pessoas pedem também, quando surge um assunto assim na mídia, o pessoal, cadê a tua piada sobre isso? Cadê a tua piada sobre aquilo? Então, atualidades também é um forte do bode, a gente satiriza muitos assuntos atuais. Foi o caso da carne, né? E geralmente são piadas que... E são acima da média, que o pessoal interage mais do que a média. Tipo, Enem, sei lá, faltou energia, tirão dela também. Todos os assuntos que estão em alta, a gente brinca lá. E o pessoal adora, o pessoal gosta bastante de assuntos atuais. Olha, eu tô lendo aqui os comentários de vocês e tem gente até do Japão assistindo nossa entrevista. Sim, Maria, pertinho. Tá longe. A nossa diretora Adriana Vitor quer conversar com a gente também. Sabe o que é, Thalita? É que a gente provocou, né? Muito bom saber que o bode tá aqui do lado da gente, no Recife. Mas é muito bom também perceber essa internet que se espalha mundo afora. E a gente perguntou, ele tá aqui no Recife, o bode tá aqui no Recife, na TV JC. Quem mais está longe daqui assistindo? E aí vem gente de todo canto. William Martinelli pede um salve para São Paulo. Ana Carla também, um abraço para São Paulo. Ana Carla Olegário Silva. Neide Souza, Navirai, Mato Grosso. Vamos mais. Sapera, Paraíba, Cláudia Firmino. Thaís Arruda, quero uma lembrancinha. Não sei que lembrancinha ela quer, não é contigo. A Maria. Tiago Lisboa Novaes, Jequié Bahia, manda um alô pra Jequié Bahia. Abração, Bahia. Madri, Luz Vitória, Madri, só curtindo. Maria. Parece que tem mais gente de fora do que daqui. Tiago Silva, abraço pra Minas Gerais, Alex Matos, Aracaju. Enfim. Aí tem uma pergunta bacana aqui, que é.
se você já se deparou, se eu achar quem fez aqui, Arthur Gabriel Alves de Oliveira, já aconteceu de algum hater vir no seu chat para falar algo que você não gostou, te xingar? Acontece, todo né? Todo dia. Porteira é aberta a internet, né? Todo dia, todo dia. A gente recebe centenas de mensagens por dia. E sempre tem alguém, né, que se ofende de alguma forma. Mesmo eu tendo essa preocupação de fazer as piadas assim mais sadias possíveis, sem atingir ninguém, sempre chega alguém lá. É normal, é normal. Já me acostumei já. Leva na boa, na brincadeira. E isso acaba fazendo parte do trabalho de quem vive na internet, né? A gente, né, tem que se acostumar com críticas, com haters principalmente. Que mesmo que você faça um trabalho impecável, vai ter alguém ali que não vai gostar, né? É, sempre tem alguns que não gostam. E o bode também recebe críticas também. Graças a Deus são mais elogios do que críticas, mas tem algumas sim. E a gente tem que aprender a lidar com elas, né? Pra... Senão você não faz, não vive, não, é verdade, não faz nada. Breno, como é que a gente tem que aprender a lidar com isso? Entrou aqui um rapaz chamado Ronaldo, uma pessoa chamada Ronaldo Costa Luz, e diz assim: menina, tira esse celular da mão e foca no entrevistador. Mas, gente, ela é tá lendo a forma aqui as perguntas de interação. De vocês, eu tô aqui tentando ajudar a Thalita, mas o bode é o bode, as pessoas estão entrando, perguntando. Inclusive, no começo eu ficava sem dormir, acredita? Quando eu vi um comentário negativo, eu ficava muito mal, velho. Eu ficava sem dormir, praticamente, no começo. Mas depois eu... virou normal. É uma coisa que tem que aprender a lidar, né? Pra continuar com o trabalho do bode. O que importa é que tem mais gente que gosta do teu trabalho. Com muito certeza. Mais gente que gosta. Olha, tem o William Martinelli aqui que ele tá falando que o bode gaiato me faz matar a saudade do meu Nordeste, já que agora eu moro em São Paulo. Pois é, eu recebo muitas mensagens assim. O pessoal que mora fora e diz que mata a saudade do Nordeste com a página. Já recebi mensagem, inclusive, bem emotivas, assim: meu pai morreu e sua página que está me deixando um pouco alegre. Eu estou lutando contra um câncer e eu encontro alegria na sua página. Isso aí é muito gratificante, eu acho que não tem dinheiro que pague. Isso é um estímulo a mais, né, para a gente continuar fazendo o pessoal rir, né? Uhum. Tanto é que a gente está ali, o Facebook não dá nada a gente, né? Tem as formas de ganho, mas não é através do Facebook. Uhum. A gente gera conteúdo ali, entretenimento, todos os dias pro pessoal. E eu pretendo continuar assim. Enquanto o pessoal estiver gostando, eu tô lá gerando conteúdo. Olha, aproveitando esse gancho que tu falou agora, tem o Thiago Lisboa Novaes, que ele quer saber uma coisa interessante. A minha gente, o dinheiro do cuscuz que o Juninho ganha. A página te dá algum retorno financeiro? Você vive disso ou tem um trabalho por fora? Sim, a página me dá retorno e eu vivo disso há 4 anos. Acho que a partir do segundo mês do bode eu comecei a viver 100% da página. Segundo mês, minha gente, levou só 60 dias para fazer sucesso esse bode. Acho que o bode é uma página bem vendável, né? Ela desperta bastante o interesse de marcas, de empresas e tal. E a partir do segundo mês eu larguei faculdade, larguei tudo e comecei a viver só de bode. O Facebook, como eu falei, ele não tem uma ferramenta para monetizar, mas existem empresas, né, que gostam de associar o produto ao bode. E a gente faz alguns merchans ali nas tirinhas, de uma forma meio sutil, né? O pessoal nem reclama de tão sutil que é. A gente introduz o produto ali mesmo dentro da piada e fica um negócio engraçado, o pessoal curte, compartilha, interage normalmente. E é bom para a marca também, né, que tem a sua marca tem uma grande visibilidade, né? E eu tô aí há 4 anos vivendo de bodes. Tem uma situação até engraçada, que às vezes quando eu chego num lugar assim, a gente começa a conversar e tal, o pessoal não sabe quem eu sou. Aí pergunta: tu vive de quê? Não, tem uma criação de bodes aí e tal. Criação de bodes. Eu não falo, não. É só o bode de 8 milhões. Eu tenho uma criação de bodes aí, eu vivo disso. Breno, e tu consegue dimensionar, assim, o quanto o bode mudou a tua vida? Quem era o Breno de 4 anos atrás, antes do bode? Como ele vivia e como ele vive hoje com o bode? Totalmente, totalmente. O bode transformou a minha vida completamente. Sei lá, conheci lugares, pessoas. Estou aqui na TV, dando entrevista, né? Quem imaginaria, né? Que um dia... Mudou completamente, né? Eu acho que se eu não fosse o bode, eu estava lá estudando ainda, né? Engenharia. Talvez... tendo um pouco de dificuldade lá, que é um curso puxado. Ou talvez tivesse terminado, não sei. Mas eu acho que... Inclusive, eu fiz a escolha no começo, né? Entre que ou continuar com o bode ou continuar com a faculdade. Eu decidi continuar com o bode. Acho que foi uma escolha certa que eu fiz e estou colhendo os frutos aí, pretendo
continuar aí enquanto for possível. Olha, tem um comentário muito legal aqui da Tatiane Meirelles. Na situação que estamos vivendo no país, é ótimo que sejam criadas boas ideias assim para nos dar um pouco de alegria e fazer sorrir até das dificuldades. Parabéns pela criatividade. Ela está falando com a gente de Montes Claros. Pois é, né? A situação do país aí é rir para não chorar, mas não se esquecer de não só rir, mas também de tentar mudar alguma coisa, né? A gente sorrindo também em casa, vamos tentar mudar a situação do país também e rir um pouquinho também, que é bom. Olha o Maxon Freitas, esse aí merece aquele prato de cuscuz com tripa bem caprichado. Opa, adoro. Gosta. Cuscuz com tripa, na parede. Breno, eu queria que tu comentasse pra gente uma situação que ocorreu um dia desses na página. Eu não sei se é interação, eu não sei se é uma conversa entre vocês, como é que funciona isso, mas eu vi que o Bode e a irmã Zuleide, que é outra personagem muito famosa também na internet, discutiram, estavam brigando, como é que foi que aconteceu? Não, a gente interage entre si, a gente é amigo e tal. A gente de vez em quando faz essas brincadeiras assim. O pessoal pensa que é verdade. A gente pensa que é verdade, mas não, a gente brinca mesmo, tira onda. Eu mando, a dona Zefinha manda ela devolver a tapaué dela, que ela pegou emprestada. A gente é amigo. Inclusive eu estava com ele agora, hoje de tarde. A gente é da mesma empresa, a gente trabalha junto e tudo mais. Eu vou ajudar aqui a entrar nesse papo também, porque tem muito comentário. Thalita não dá conta, não. Tem até gente dizendo, Thalita, me aceita no Facebook. Tem. Aí é com você. A gente fez a pergunta, quem é que estava fora assistindo, e foi muito bacana, porque é legal a gente saber quem é que está longe daqui, que precisa desse sentimento de Nordeste, de Brasil, de Pernambuco, e que está aí, é fã do Bode. Mas chegou um monte de gente para dizer, eu estou em Pernambuco, estou em Altinho, estou em Caruaru, estou em Prazeres, tem gente de Pernambuco também. Com certeza. E todo mundo com Bode é igual, né, Bode? Todo mundo curtindo. Aí eu vou te fazer uma pergunta, tem pergunta de todo jeito aqui, mas você, no momento em que você começa a valorizar o Nordeste, a brincar com isso, a ter humor, você passa a olhar diferente para as coisas do Nordeste, para a comida, para o sentimento que só acontece aqui, para as festas, para a cultura. Isso desperta em você, Breno, para fazer o Bode, um sentimento de pertencimento que não existia antes? Eu acho que mesmo antes do Bode, eu sempre fui um cara orgulhoso. Eu gosto muito da cultura daqui, sempre tentei valorizar todas as formas. E o pernambucano tem isso, né? O pernambucano é bem orgulhoso do seu estado, né? Você vê, em qualquer lugar do mundo, um pernambucano vai e leva a bandeira do estado. Você não vê uma pessoa de outro estado com a bandeira do... Só o pernambucano tem isso. Então eu tenho isso também, eu defendo, assim, com unhas e dentes, o meu estado, o meu Nordeste. E o Bode tem um pouco disso também, de resgatar essa cultura, né? Tanto a nossa forma de falar, o dialeto bem típico daqui, quanto o nosso forró autêntico, o São João, né? As nossas festas. Eu acho que o Bode representa bem a cultura nordestina, né? Inclusive, isso é uma responsabilidade imensa, né? Representar esse povo aí nordestino, o povo que eu tanto amo. E essas peculiaridades do Nordeste eu conheço bem. Eu morei aqui na capital, nasci aqui na capital, morei no interior, morei em Caruaru, morei em Campina Grande, são cidades bem... Caruaru, numa cidade bem que respira aquela cultura, né, da arte do barro, do Alto do Moura, do forró, a capital do forró. Então eu conheço bem a cultura nordestina e tento retratar ela lá do Bode de algumas formas e defendo com unhas e dentes a minha região. Olha, tem aqui a Thaís Oliveira, manda um alô pra mim, beijos. Alô pra Thaís, um abraço. A Giane Santos, eita que esse Bode é muito lindo. Acho que ela tá sem óculos. Bota o óculos aí. Como é esse carinho do público pra você, Breno? Onde você anda, onde você vai? As pessoas falam contigo sobre o Bode nas redes sociais, nas suas redes sociais pessoais. As pessoas falam contigo sobre o personagem. Sim, é legal. Assim, eu não sou um cara que eu apareço muito, né? Uhum. Se você for lá na página, quase não tem menção a mim lá. Uhum. São só os Bodes mesmo. Mas casualmente eu apareço em entrevistas e tal. E tem pessoas que me reconhecem sim, pedem pra tirar foto e tudo mais. Eu acho legal isso. E me agradecem, né? me parabenizam pelo trabalho e tudo mais. Eu gosto disso também, dessa receber o carinho das pessoas e retribuo da forma que eu... Retribuo com mais piadas lá na página. Olha, tem uma pergunta aqui do Aziz Abdala. Fala um pouco sobre o bloqueio da página pelo Facebook, o que aconteceu. Para quem não lembra, a página do Bode Gaiato, o Bode e seus 8 milhões... foi retirada do ar pelo Facebook, não é isso, Breno? Sim. Voltou sim. Ano passado, devido a um,
acho que um grupo hacker lá, né? Começou a denunciar a página, que o Facebook, não sei se tem ainda, tem uma falha no algoritmo lá, que quando a página recebia várias denúncias simultâneas, a página caía. Aí foi isso que um grupo fez, né? Tentou derrubar a página e conseguiu. Né? Eu fui entrar na página e não estava mais no ar. Aí, imediatamente, eu mandei um e-mail lá pro Facebook perguntando o que havia acontecido. E também comecei uma campanha nas redes sociais, né? Com a hashtag Volta Bode Gaiato. E os fãs aderiram, super aderiram. Foi uma campanha linda. O pessoal tudo pedindo Volta Bode, a imprensa, os fãs. Em todo lugar tinha Volta Bode Gaiato, Volta Bode Gaiato. O pessoal ia até na página lá do próprio Mark Zuckerberg pedir lá a página de volta. E devido a essa pressão, né, 15 horas depois, no outro dia, a página estava no ar de volta. O Facebook me retornou, pediu desculpas, disse que foi um erro e tudo mais. Tá tudo certo, graças a Deus voltou, né, e estamos aí. Thalita, para a gente dimensionar essa história, no caso, um grupo de hackers denunciou a página, ela foi invadida, saiu do ar. Um grupo lá do Facebook se juntou, né, para denunciar a página e ela saiu do ar. Isso às 6 horas da noite e no dia seguinte, ao meio-dia, ela já estava no ar de volta. Mas esse bloqueio do Facebook só durou 15 horas, né? Porque o Breno mobilizou todos os fãs do Bode, todos os amantes do Juninho e da Zefinha. E o Mark Zuckerberg ia dormir de couro quente. Ia dormir de couro quente. Se não trouxesse essa página de volta, né? Se não trouxesse essa página de volta, o povo ia botar ele para dormir de couro quente. Olha a provocação. Frederique Vasconcelos, você não está ao vivo, não vejo um Bode. Me diga as horas, por favor. Olhe para o seu relógio. Estou ao vivo. São 17h30 em ponto. E muita gente falando aqui que você está chupando chiclete. Deixa o chiclete do homem, não, vou engolir não, senão cola as tripas. Quer negar com o Bode. Olha, tem uma pergunta aqui muito interessante do Valdemir Gomes. Algumas das situações que você escreveu no Bode já aconteceram com você, Breno? Tu já foi dormir de couro quente? Eu já engoli no chiclete, viu, minha gente? Eu vou confessar aqui pra vocês. Engoli. Pronto. Tomara que não cole minhas tripas. Vai colar as tripas do Bode. Ele gente. Engoliu o chiclete. Vocês foram falar do chiclete, ele engoliu o chiclete, gente. Eu vou levar o Breno, é meu amigo, ele engoliu o chiclete, vocês pediram. Agora vai colar as tripas dele, ele vai sair daqui direto pro SAMU. Vou ficar sem Bode por hoje. A pergunta foi se eu já vivi aquelas situações. Sim, muitas. Quem não viveu, né? Eu acho que quem nunca deixou o leite derramar, né? Quem nunca dormiu de couro quente? Quem nunca ouviu da mãe que ela vai esfregar tal coisa nas suas ventas? Essas coisas acontecem com muita gente e acontecendo comigo também, não foi diferente. É o que a gente tenta ali retratar, né, situações bem comuns que acontecem com todo mundo. E eu acho que isso é o motivo do sucesso da página, né? As pessoas se identificam com as situações lá que a gente retrata. E é isso. Olha, tem o Edivaldo Souza aqui comentando com a gente, mito do Nordeste que conquistou o Brasil inteiro. O mito do Nordeste é Diego Souza, que está no esporte. Minha gente, ele está se entregando, né? Porque é rubro-negro, né? Claro, rubro-negro. Olha, tem umas tirinhas do Bode que são especialmente muito engraçadas, nossa editora acabou de colocar aqui pra gente, que são umas em que ele incentiva que os seguidores interajam com as pessoas. Marca aqui seu amigo que foi dormir de couro quente, marca aqui seu amigo que parece com esse bicho. Tu vê muito assim nos comentários, as pessoas marcando amigos, tem muita gente aqui falando, ah, eu mostro demais as tirinhas do Bode, eu mostro pros meus amigos, a gente vê no trabalho. Essas tirinhas assim, marca seus amigos, são bem legais, que fica aquela greia nos comentários, né? O pessoal fica marcando um, marcando o outro, aí começa aquela resenha. É bem legal para a página também, né? Que são, geralmente são postagens que têm bastante interação, cerca de 100 mil, 200 mil comentários, essas postagens. Por postagem são cerca de 100 mil comentários. Esse tipo de postagem, sim. Marca seu amigo e tal, aí dá um bocado de comentário. É bom para mim, né, também. Que dá um gás na página também. Olha, vamos falar agora sobre a família do Bode. A Leila Barros está comentando aqui pra gente, tá fazendo um pedido pro Breno. Quero o começo do romance de Bill e Zefa. Como é isso? Que era o começo do romance. De Bill e Zefa. Eles são casados. Eles Na verdade, casados. Teve um episódio que eu fiz eles se separarem, né? A gente criou uma campanha e o público decidiu se queriam que eles ficassem juntos. Porque o Bill é danado com a Zefa, né? Faz ela sofrer e tal. Aí eu fiz uma campanha, uma pesquisa. A maioria dos fãs decidiu que eles deviam se separar. E foi isso que aconteceu. É. Eles se separaram ali durante o período e foi muito, muito engraçado. O pessoal curtiu muito. Mas depois eles voltaram de novo, estão juntos de novo. Conta pra gente como foi o começo de tudo isso. No caso, quem surgiu primeiro e quem foi nascendo depois? Como é que essa família se formou? Como é que a família do Bode se formou? No começo eram só Bodes, assim, aleatórios. Não tinham nomes. Mas depois surgiu a demanda de começar a colocar nomes nos Bodes, né? Uhum. Acho que o primeiro foi o Juninho. Primeiro eu obtive nome no Juninho e na Zefinha.
Aí pegou os personagens, o pessoal curtiu bastante e começou a criar os outros, né? Aí veio o Bio, o Cício, né? O Pedinho, que nasceu faz 2 anos. Deixa eu aproveitar aqui. Clecilene Lima, hoje é o assunto do dia, né? Teve uma denúncia de assédio envolvendo um ator e isso virou o assunto do dia de hoje. Eu vou aproveitar o gancho que Clecilene Lima pergunta, Bio é machista? Bio é machista? Não, eu acho que não. Na verdade, ela afirma, ela não botou interrogação, não. Ela eu diz que Bio é machista. Na verdade, eu recebo muitas mensagens mesmo, dizendo que o personagem Bio é machista e que eu devia maneirar um pouco, mas eu acho que... Eu não acho ele machista, eu acho que assim, é uma página de humor, são piadas ali e tal. Eu acho que ninguém vai fazer o que Bill faz na página, entendeu? Eu não acho não ele machista, eu acho que ele bebe a cachaçinha dele ali. Eu acho que Zé foi que bota o bicho nele, ao contrário. Esse assunto do machismo tá vindo à tona, eu acho importantíssimo, com certeza. Mas eu não acho não que ele seja machista não. Olha, tem uma pergunta aqui do Anderson. Alguém já tentou te imitar em alguma página? Ou seja, alguém já tentou imitar o bode, criar, aproveitar a tua ideia para criar uma página? Eu vou responder. Inclusive, ela deu uma ideia boa. Eu vou tirar onda. Vou chegar em casa, vou tirar onda com o fato do Zé Maia lá. Ah. Fazer uma sátira merece. Com o Zé Maia. A pergunta foi se... Alguém já tentou? Tem muitas páginas aí. Bode amostrado, não sei o quê. Jumento Gaiato, tem muitas páginas aí que copiam, mas isso não me importa muito, não. Olha só, a Ana Al, não sei como é que se pronuncia esse sobrenome dela, ela já tinha entrado antes para dizer que estava em Frankfurt, na Alemanha. Que massa. E ela diz, oxe, Bill machista, Zé é quem bota para quebrar. Zé foi o que eu falei, eu acho que é o contrário, acho que Zé é que bota fura nele. Ele que não se liga não, senão ele que vai dormir de couro quente. Olha, tem outra pergunta aqui legal do Caio Oliveira, que ele tá falando que o pai e a mãe dão muita risada com o bode. A minha mãe também, viu, minha gente? Manda pra mim direto, todo dia no WhatsApp, assim, todo mundo se identifica. Ah, o pessoal muito. Fala muito. A minha mãe curte, minha avó, minha tia. Meu filho de 5 anos não sabe nem ler, mas gosta. É incrível como o bode atinge todas as idades, né? Olha, e aproveitando todo esse sucesso, ele também tá perguntando se você pensa em expandir, assim, as raízes do bode. No caso, falar sobre questões relacionadas a outras regiões do país. Na verdade, assim, a gente, de uns anos para cá, a gente teve uma certa preocupação, porque, assim, de expandir realmente, porque muita gente do sul do país não entende o nosso dialeto, né? Então, a gente começou a fazer de uma forma mais entendível, né? Para o pessoal do sul. Tanto é que hoje São Paulo é a cidade que mais curte o bode. E a gente está tentando expandir, inclusive, para outros países também. A gente está com a ideia de fazer aí o bode gato em inglês e em espanhol também. Você estuda quem entra, de onde entra? Você, eu digo, você contrata a empresa para estudar o tráfego? Tu analisa quem segue o bode. Sim, sim. Tem um pessoal que faz isso para mim também. Faz toda aquela análise. Inclusive, o Facebook tem, o próprio Facebook tem, né, uma ferramenta que disponibiliza isso. Mas tem um estudo também por trás, a gente tem um banco de dados também de alguns servidores. E aí, o que é que diz o seu banco de dados? De onde vem seus fãs, a maioria, por onde tem crescido o bode? Em São Paulo, a gente tem 1 milhão e 200 mil seguidores. Em Pernambuco, a gente tem 920 mil. Na cidade do Recife, a cada 10 habitantes, 2 curtem a página e 9 veem pelo menos uma tirinha por semana do bode. A cada 9 recifenses. Recife é uma das cidades que mais interagem com o personagem. E aí teve uma pergunta antes, que eu não vou achar, porque foi lá no começo, que é, você faz alguma coisa além do bode? Não dá, né? Não, não tenho como fazer, não. Já tentei voltar a estudar e tudo. Estudar administração lá na Federal de Caruaru, mas eu não consegui conciliar, né? Por enquanto eu estou só com bode mesmo. E como é que é o processo de criação das tirinhas? No caso, tem algum design, alguma pessoa que trabalha contigo fazendo isso? Não. Ou você mesmo faz? Como eu mesmo que faço. Eu utilizo um programa bem simples ali para criar. Acho que em 2 minutos eu crio uma tirinha, bem rápido. Eu mesmo faço, crio e faço a tirinha e tudo mais. Olha, o Daniel Silva está perguntando se você pensa em criar alguma espécie de talk show do bode, alguma coisa mais voltada para vídeos. Futuramente, sim, quem sabe, né? Eu pretendo estudar também, né? Antes de explorar mais minha imagem, como o Breno também, fazendo talk show, pretendo estudar um pouco, né? No momento não, no momento o canal do YouTube vai vir com as tirinhas animadas, né?
inicialmente as tirinhas animadas que vão sair no YouTube. Futuramente, quem sabe, a gente faz alguns quadros aí, o talk show, quem sabe, né? E o Breno Melo? Pensa em fazer alguma coisa dele, algum canal dele? Não, por enquanto não. Eu gosto muito de escrever. Eu tava conversando contigo aqui antes da gente na entrevista, e a gente falou que eu sou mais escondido, eu não sou tão fã assim de botar a cara lá, não. Eu gosto mais de escrever mesmo as piadas e tal. É, Thalita já perguntou sobre isso aqui, mas aí João Vitor Guilherme entrou para perguntar de onde você é, Bode. Aí eu aproveito para puxar esse novelo mais para trás. De onde você é, como é que você cresceu, se dormiu de couro quente. Eu sou daqui do Recife, eu nasci aqui. Bem jovem, fui morar em Taquaritinga do Norte, né, no interior de Pernambuco. Depois fui morar em Caruaru. Aí em Caruaru também, passando no vestibular na Universidade Federal de Campina Grande. Aí fui morar em Campina Grande um ano e meio. Aí depois voltei para Recife de novo. E faz 2 anos que eu estou em Caruaru, em definitivo. Mas pulou uma parte importantíssima da sua infância. Quantos irmãos eram? Que número de irmãos você é? O que é que você aprontou na infância? Se ia dormir de couro quente. O Breno dormia muito de couro quente ou era uma criança mais tranquila? Não, muito não. Porque assim, as pessoas até perguntam. Mas rapaz, tua mãe batia que só em tu, né? Eu falei, não, mas assim, não tem muito a ver com a minha mãe, não. Eu já fui dormir de couro quente, sim, algumas vezes. Mas não era direto feito Juninho, não. Eu tenho um irmão e uma irmã que moram comigo. E tenho mais 4 irmãos de parte de pai. Mas que moram comigo, cresceram comigo, foram 2. Meu irmão e minha irmã. A gente brigava muito, arengava muito, como todos os irmãos. E foi o que eu falei, muitas situações ali a gente viveu ali, como muita gente viveu. Qual foi a sua maior traquinagem, trela? O que é que você aprontou de pior na sua infância? Foi assim, quando eu morava em Taquaritinga, eu morava próximo a um açude, né? Quer dizer, próximo não, tinha um açude lá perto. E certa vez eu tinha o quê? 7 anos, 8 anos. Eu saí bem cedinho de casa e fui brincar nesse açude, né? Aí passei o dia todo em lá, brincando sozinho. Aí quando foi na tardezinha, eu voltei pra casa. E no caminho as pessoas disseram, mas rapaz, onde é que tu tava? Tua mãe tava doida de procurando. E eu ia mais na frente, a tua mãe passou aqui doida de procurando por tu. Aí quando eu já tava imaginando que eu chegasse em casa, o que ia acontecer. E foi isso, que eu cheguei em casa dormindo de couro quente, literalmente. Eu acho que foi a maior traquinagem que eu fiz, essa aí. Olha, meus amigos estrangeiros, a Carla Farias está comentando. Meus amigos estrangeiros acham muito engraçado e às vezes perguntam o que os personagens estão dizendo e por isso muitas vezes eu traduzo para a língua deles. Breno, como é que você pensa em internacionalizar a página do Bode? A gente já sabe que é um sucesso no país inteiro, mas para outros países, você pensa em levar o Bode? Ah, para outros países, eu acho que seria demorado se eu fosse estudar a língua, né? Além de estudar a língua, eu teria que fazer um intercâmbio, né, para descobrir as regionalidades, mas eu penso em trazer uma pessoa que já mora lá, né? Que já conhece bem, para me passar isso, para a gente tentar entrar, né, nesses novos nichos. Mas isso assim, não é um projeto para agora, mas é uma ideia que eu tenho para fazer isso, futuramente aí, quem sabe, daqui a 1 ou 2 anos. Se o personagem ainda estiver rendendo, né? Expandir aí para Portugal, Angola, depois para o espanhol, né? Para o inglês. São projetos aí para o futuro. Entendi. E eu queria que comentasse pra gente como é a relação do Bode com outras páginas que adotam uma temática semelhante. A gente sabe que tem outras, tem a página da Zefinha, tem outras tipo Suricato e Ceboso, que utilizam um personagem típico da cultura nordestina e fazem humor com isso. Você tem ligação com esses personagens? São teus também? Como não, é? Não tenho ligação nenhuma. Tenho contato assim, mas não tenho nenhum. A Dona Zefinha é minha, né? Uhum. A página da Dona Zefinha é nossa também, mas as outras assim não há nenhuma ligação, não. Do Bode mesmo, só é o Bode Gaiato, a Dona Zefinha, tem a página do seu Bio, do Cício. Uhum. Mas essas outras eu não tenho não, ligação não. Olha, a Graciane dos Santos, ela tá dizendo que você podia narrar essa história da sua infância, relacionando com o Juninho e a Zefinha, contar a história deles, a sua história na página do Bode. A Dani Santana adora esse menino. E muita gente falando, nossa, ele é lindo, casa comigo. Mentira, é mentira isso, né? Ele pode, minha ela... gente. Eu quero saber se ele pode. Olha só. Olha só. Casado. Tem uma pessoa assistindo aqui a entrevista, de olho nos comentários, que ele já está comentando aqui pra gente. Aproveitando, conta pra gente quais são os teus planos pro futuro. A gente falou muito sobre expandir a página do Bode, criar o canal no YouTube, lançar novos produtos. O que mais você está planejando pro futuro do Bode e do Breno?
a menina falou ali, né, se eu tenho vontade de retratar essa situação. É, meu sonho maior na página é ver o filme no bode, fazer o filme no bode, né? Quem sabe retratando essas situações que já aconteceram comigo, através de animação, ou de um próprio filme mesmo, com os personagens humanizados. Eu tenho essa vontade de fazer um filme, seria um sonho para o futuro, é o filme. Um filme do bode, acho que como seria? As coisas que eu tinha vontade já estão surgindo, que é o jogo, o canal do YouTube. Esse ano sai, mas pro futuro mesmo é o filme do bode, filme. Vocês imaginam o filme do bode gaiato, do Juninho e da família dele. Como seria? O que vocês aí não sabem é que quase 500 mil pessoas já foram alcançadas com essa transmissão. Caramba! O papo tá bom, né? E o povo tá gostando. Tem gente de todo canto. O bode é sucesso demais. E aí, Daniel Arnaud, eles têm retorno financeiro? Quanto? Quanto? Não dá pra dizer, né? Não, ninguém entrega quanto ganha assim. Quanto eu não vou falar, né? Mas deixa eu perguntar de outra forma. Claro que tem retorno financeiro, você parou de fazer as outras coisas que você fazia para se dedicar exclusivamente ao bode. Aí eu pergunto, quantas pessoas hoje vivem do bode? Além do Breno. Eu só. E tem um pessoal também que trabalha junto comigo. E minha família que eu ajudo também, na maneira do possível. Né? Mas dá para viver, tranquilo. Dá para comprar o cuscuz aí de casa. Da família não tem ninguém trabalhando com você? Não. Sou só eu mesmo, trabalhando forte. Tem alguma coisa, Breno, que você possa citar? Alguma coisa específica que o bode te trouxe? Não necessariamente material, assim, mas algum momento, ou alguma coisa até material mesmo, que você conseguiu através do bode? Ah, ir para um programa em rede nacional, né? Trabalhar com uma multinacional, um patrocinador multinacional. Mas são coisas que, assim, que conduzir a tocha olímpica, né? Que eu acho que eu nunca teria conseguido ser o bode, né? São coisas assim que a gente nunca espera, né, viver. E acaba o bode que assim caiu de paraquedas no meu colo. E eu comecei a aproveitar mesmo tudo que ele me ofereceu. Estou aproveitando até hoje, né? E são assim, vivi muitos momentos assim que eu acho que eu nunca viveria se não fosse o bode, né? E teve algum... A gente tá falando de coisa boa, mas teve algum momento difícil em relação a isso, em relação ao trabalho do bode, que você lembre assim? Um momento difícil. Em relação, acho que não. Pior que não. Acho que só teve coisa boa até agora. Tirando a parte da página que saiu do ar, né? Que na verdade não foi ruim. Porque assim, eu não fiquei... Porque eu sabia que não tinha como a página sair do ar, né? O Facebook tinha que botar ela de volta. Como é que uma página... O maior personagem fictício do Brasil ia sair do ar assim, do nada. Mas acho que o momento piorzinho foi esse mesmo, da página ter saído do ar. Acho que mais foram só alegrias mesmo. Vou aproveitar aqui para ler um comentário de Irene Santos, que não é nem pergunta, nem dizendo que gosta do bode, mas é uma mensagem bacana que ela diz assim, que Deus o abençoe. Amém. E aí amém. Eu vou aproveitar a pergunta já pela sua resposta. Já vi que você é uma pessoa que crê em Deus, né? Na hora que um cristão... Sim, recebe uma benção, ele responde amém, né? Você crê em Deus? Sim, no que sim. É que você acredita? Ou você vai à missa, ao culto? Assim, o que é que todos, você pede? Eu tenho os sacramentos da Igreja Católica, batismo, catecismo e crisma. Mas assim, eu não frequento. Não sou eu vou às vezes, mas não sou aquele que vai todo domingo, não. Mas eu me considero cristão, né? Católico, né? Mas eu não sou aquele frequentador que vai todo domingo, não. Olha, quando você reza, o que é que você pede? Eu rezo o Pai Nosso, Ave Maria, peço saúde. O que é que você pede? Peço saúde, né, que proteção para minha família. É isso. O resto a gente trabalha para conseguir. Olha, a Michele Ferreira está chamando a atenção para um ponto interessante aqui. A página é seguida por muitas crianças e adolescentes. Breno, eu queria saber se você pensa algum tipo de conteúdo relacionado a essas crianças que gostam da página, se você bloqueia alguma coisa pensando nisso, se você cria alguma coisa especialmente para isso. Sim, alguns conteúdos são bloqueados para as crianças. Eu acho que o game a gente tá fazendo bem pensando nesse público infantil também. Na verdade, o game é para todas as idades, mas a gente tem essa preocupação também com o público infantil, né? Tanto na trilha sonora do game, né? Na jogabilidade, né? A gente pensa também nas crianças. No conteúdo também, a gente restringe alguns conteúdos também, por idade. A gente sabe que a gente tem muito seguidores menores de idade, crianças e tal. A gente gosta muito desse público. Tem esse cuidado também, né? De restringir alguns conteúdos para eles. Entendi.
tem muita gente aqui chamando a atenção para um fato que aconteceu com o Breno no ano passado. E eu queria saber, que eu queria que você contasse essa história, Breno, e me dissesse se você acha que tem relação com o personagem. Aconteceu uma situação difícil contigo ano passado, não foi? Uhum. Foi ano passado. Foi ano passado. E o Breno, infelizmente, foi mais uma vítima da violência aqui no nosso estado. Ele foi vítima de um sequestro. Como foi que aconteceu isso, Breno? O pessoal quer saber como foi que aconteceu, se tem relação com o personagem? Não, não teve relação com o personagem, não. Na verdade, eu tava me mudando, né? Tava de mudança para outra residência. E eu fui no meu carro, tava levando algumas coisinhas assim, pra nova casa, uma TV, né? Alguns eletrônicos, umas besteiras assim, tava levando no carro. E o carro tava realmente cheio de coisa, tinha bastante coisa. E eu acabei não percebendo que eu estava sendo seguido, né? E quando eu cheguei na casa, que eu desci do carro, passou um carro, atravessou a rua assim, desceram quatro pessoas armadas. Aí mandaram descer do carro, eu desci, pode levar o carro, pode levar meu celular, pode levar tudo. Aí, só que ele mandou eu entrar no carro também. Não, você vai junto, entra aí no carro. E me levaram lá, me mandaram abaixar a cabeça. Ficaram com a arma apontada na minha cabeça. E fiquei lá, né? E eles me ameaçando a todo instante. Perguntaram o que é que tinha no carro. E eu disse, não, eu tava de mudança, são uns pertences meus. E eles fizeram, realmente a gente confundiu você com um comerciante, né? Porque eu acho que era uma terça-feira e era dia de Feira da Sulanca, lá em Caruaru. Eu acho que eles estavam em busca de mercadorias, né, de assaltar algum comerciante. A gente pensou que era um sulanqueiro, mas a gente vai lhe soltar. Me soltaram lá no Matagal, né, pegaram 10 reais da minha carteira e me deram para eu pegar um mototáxi. Eu andei um bocado ainda dentro do mato lá e achei um mototáxi. E fui para casa, né, fazer o quê? Infelizmente, a gente está à mercê dos bandidos aí. Inclusive, Caruaru saiu num jornal inglês que está entre as cidades mais perigosas do mundo. Foi uma pesquisa. Mais perigosas do mundo, infelizmente, né? E tá assim, a gente não pode sair de casa mais. Você sabe, não sabe, você sai, não sabe se vai voltar. Você tem essa preocupação com a sua família, onde é que eles estão, se estão bem, né? Infelizmente, a gente tá à mercê dos bandidos. Olha, vamos melhorar esse astral. Thalita tem declaração de amor pra você, à vontade, depois você lê, viu, querida? Tem gente perguntando se você tá do lado dele, pode dizer se é cheiroso ou se esse bode tem cheiro. Não, o bode é limpinho. Depois, apesar de ter engolido chiclete e tal, porque ele vai dormir de couro quente quando a mãe dele vê essa entrevista, ele Inclusive, minha gente, o bode estava platinado, viu? O cabelo dele estava branco, ele pintou novamente porque a noiva fez ele dormir de couro quente, porque não gostou do cabelo dele. Ficar um pouquinho mais decente. Marcilon Araújo vem com uma pergunta bacana que é: Rei, Gaiato, de onde tu tiraste esse bode? Por que não é um calango, por exemplo? Por que o animal bode? Na verdade, os animais que... Quando eu pensei em criar, os animais que passaram pela minha cabeça foi o bode e foi o jumento. Mas eu olhei para as imagens do bode e achei o bode mais engraçadinho. O bode é um animal engraçado, né, por natureza. Quando você vê um bode, você acha engraçado, né? Ele faz... Bé, né? É engraçado. Aí eu acho que o bode me conquistou à primeira vista. Foi a maior primeira vista. Aí ficou bode mesmo. Olha... Tem uma pessoa aqui que tá dizendo que é muito teu fã e quer um alô teu, o Valdemir Gomes. Alô, pede Valdemir. Pra mandar um alô, sou de Altinho, Pernambuco. Altinho, alô pra Valdemir, alô pra Altinho, terra do nosso grande Jorge de Altinho. Olha, muita gente perguntando aqui, já vi uns 5 comentários, querendo saber pra qual time o Bode torce e pra qual time o Breno torce. O Bode tem time? Casar. Casa é o Breno ou o Bode? Os dois. O Bode é rubro-negro e o Breno também. Minha gente, o Bode é rubro-negro. Inclusive, o Breno tava na ilha domingo, a minha editora já tá aqui comemorando. Tava sim. Jogão, velho. Jogão. Parabéns aí. Menina, deixa isso quieto. Olha, o Irã André quer saber. Ai, que foi lindo o gol, foi lindo. O Irã André quer saber. Você ainda tempo pra interagir com seus amigos antigos? Como é que é a vida Irã. Social do Bode? Eu conheci ele, ô Irã. Eu tava falando com você ontem, pô. A gente saiu um dia desse, pô. Claro que tem... Tanto é que, apesar da fama, meus amigos atualmente, quase todos, são os mesmos de antigamente. Eu tenho muitos poucos amigos assim que vieram após o Bode. A maioria dos meus amigos assim que saem comigo, que vão à minha casa, são pessoas que eu conheci antes do Bode. Irã é um deles. Aproveitar essa pergunta para aproveitar a pergunta dele para entrar com outra parecida, que é: o que é que o Bode te impede hoje de fazer? Tem? Por causa do tempo, veja, isso não é só uma questão sua. O Bode, né? Tá, nós trabalhamos aqui, trabalhamos final de semana, feriado, enfim. O Bode está me pedindo de estudar. É uma coisa que eu preciso, que é ter um curso superior, mas eu já tentei, estou tentando e não estou conseguindo, né? Porque o Bode
a qualquer momento eu tenho que responder um e-mail, tenho que fazer uma ação, tenho que fazer uma viagem, né? E isso aí eu já tentei e não consigo conciliar, entendeu? Mas é uma coisa que eu tenho que fazer de todo jeito, que até meu curso superior estudar. E você pensa assim, eu agora tenho que aproveitar a onda do bode, surfar com ele, que um dia eu vou ter o meu tempo de estudar, ou de viajar, ou de aproveitar o que o bode me deu. É, eu tenho que aproveitar ao máximo, né? E quando sossegar um pouquinho, tem que estudar. Você acha que tem um limite, o bode? Um limite? Não, não, acho que não tem um limite. Tem ainda que subir e crescer tem, mais. Tem. Eu acho que enquanto o bode estiver rendendo alguma coisa para mim, a gente vai estar... gerando conteúdo, explorando, né? Eu acho que vai demorar um pouquinho ainda, né? Até a fonte secar. Então, não faz parte dos teus planos dar uma pausa, interromper por não, algum motivo? Não, não. Por enquanto, não. Olha, muita gente quer saber agora qual é o curso superior que você está pensando em cursar. Publicidade. É a parte de engenharia elétrica. Eu gosto bastante. Inclusive, eu já trabalhei na área durante 10 anos. Essa parte de eletricidade me fascina muito, eu gosto muito. Mas... depois surgiu um outro amor, que foi a publicidade, né? Que, querendo ou não, eu faço isso no meu dia a dia, né? E pretendo, sim, cursar. Né? É um curso que eu pretendo me formar e gosto bastante da área. Olha, vamos ajudar os fãs aqui. O Genilson quer saber se o bode tem algum grupo no WhatsApp, algum grupo no Facebook, alguma forma para reunir os fãs. Não. Por enquanto, eu já tentei criar, mas eu não tenho paz. Já tentei criar uns grupos no WhatsApp, mas... não, por enquanto não. Mas quando surgir, eu divulgo lá pra vocês. Olha essa, você Thalita. Você já promoveu algum tipo de encontro entre os fãs do bode? Assim, alguma reunião, alguma festa, algum encontro do tipo? Pra quem gosta não. Do bode se encontrar, alguma coisa geralmente assim. Geralmente são eventos, né? Tanto é que eu tenho um evento sábado em Caruaru, dia 8. E são nesses eventos que geralmente a gente se reúne, né? Os fãs vão lá, a gente tira foto, troca uma ideia, conversa. Né? Inclusive, quero deixar aqui o convite pra todo mundo, né? De Caruaru e região, para dia 8 comparecer ao digital, né? Que eu vou estar lá. Junto com o Cid, Dom Salvo, um bocado de gente legal que gera conteúdo para a internet. E são nesses eventos aí que a gente geralmente se reúne aí para conversar. Olha, o Jefferson Rodrigues tem uma pergunta interessante aqui, porque o tempo passa, né? Ele quer saber o que, é que você vai fazer quando o Juninho crescer. O Juninho vai crescer? Vai ser sempre um menino não, traquino? Como Juninho, é que vai ser? O Juninho, não, ele não cresce, não. Desde o começo da página, ele tem 9 anos. Olha. Maíra Maria, Breno, caso aparecesse uma oportunidade no Sudeste, você deixaria a nossa terrinha? Você deixaria Caruaru? Rapaz, uma oportunidade. Se for assim, bem... eu não me imagino morando em nenhum outro estado, velho, a não ser Pernambuco. Até porque a internet permite isso, né? Que você fale pro mundo, estando no seu canto. Sei lá, se surgisse uma oportunidade assim, eu teria que ir, né? Mas sempre visitando aqui, que eu não consigo viver sem. Mas sim, iria sim, né? Tanto em outro país, né? Olha, Breno, a Fabiana Michele tem uma sugestão legal aqui pro bode. O bode pretende, com a fama, ajudar alguém ou ajudar alguma instituição, já que ele é tão conhecido? Sim. A gente tem alguns parceiros nossos, né? Que a gente sempre está ajudando. Que é o Hospital do Câncer de Pernambuco. Tem o ICIA também, Instituto do Câncer Infantil do Agreste. A gente sempre ajuda, né? Quando eles estão precisando de mantimentos, né? De alimentos, de doações, a gente sempre ajuda na medida do possível nessas instituições. E alguns que surgem também, sempre me pedem assim, eu não faço questão alguma de ajudar o pessoal. Então também utiliza o sucesso do bode para ajudar quem precisa? Sim, com certeza, sim. Olha, tem o Jonas Santos que está fazendo uma pergunta interessante. Ele diz que não vê muito conteúdo político nas entrevistas do bode e ele quer saber se tem algum assunto que você veta nas tirinhas do bode, algum assunto que você, sobre o qual você não toca, que você não fala. Rapaz, eu já tentei muito, assim, entrar em polêmicas, mas hoje eu não entro mais, não. Principalmente políticas, política é uma delas, eu acho que não vale a pena, não. Assim, tanto no bode quanto no meu perfil pessoal. A gente está numa época de muita divisão, assim, e eu acho que... muitas vezes as pessoas não entendem a sua posição política, não aceitam. Eu acho que não precisa eu demonstrar isso para ninguém, né? E eu estou fugindo disso, de polêmicas. Eu não estou querendo entrar nessa mais, não. Olha, continua chegando gente de todo canto. Agora acabou de entrar do Piauí. Agora, Lindiane Lee, ela já entrou duas vezes para dizer, por favor, manda um alô para Garanhuns. Um alô para Garanhuns, para você também, Lindiane. Olha, o Anderson quer saber, e quando você estiver exercendo a sua profissão, você vai deixar o bode ou vai tentar conciliar os dois?
Não, na verdade, a minha profissão, que seria publicidade, seria totalmente a ver com bode, né? Eu faria o que eu já faço, só que formado, né? Ah, entendi. Olha, vou fazer a pergunta aqui do Carl Oliveira, que é uma sugestão muito boa para quem é fã do bode, e a gente vai, infelizmente, encerrar. Ele quer saber se tem algum plano para fazer um aplicativo do bode gaiato para quem gosta de ficar acompanhando as tirinhas no ônibus, na fila, enquanto faz o cuscuz. Tem esse plano? Sim, sim. Esse ano também saiu o aplicativo, além do game, né? Que sai nas próximas semanas. O aplicativo também, né? Com as tirinhas, vai sair esse ano também. A gente quer agradecer pelo carinho de vocês. Nossa transmissão alcançou gente do mundo inteiro, daqui de Pernambuco, até da minha cidade lá de Surubim, da cidade do Breno, né? Ah, isso, tá de Breno? Surubim? Sou de Surubim, sou surubinense. Moro aqui em Recife, mas sou surubinense. E a gente alcançou gente do mundo inteiro com a nossa entrevista. Dá um tchauzinho pro pessoal, fãs do bode, milhares de fãs do bode acompanhando a gente. Ah, quero agradecer a todo mundo que acompanhou aí, né? A vocês aqui do Jornal do Comércio por proporcionar esse papo bem legal aqui. Boa noite para vocês. Tentem não dormir de couro quente hoje. Olha, não aprontem para dormir de couro quente. Hoje. Ele vai dormir de couro quente duas vezes hoje, viu, minha gente? Por causa da noiva. Todo mundo dizendo que ele é lindo. Por causa das mulheres ficaram dizendo que ela é bonita, né? Sem ser. Só porque ele engoliu o chiclete e vai estar com a tripa colada agora. Antes de terminar, vale a pena dizer que mais de 500 mil de pessoas estiveram conosco. Gente, mais, né? 500 mil pessoas. Que a gente passou quase uma hora conversando aqui. Parece, né? Que essa conversa, para quem não viu do começo, Thalita, essa moça sabida que conversou com o bode, é do JC Online, vai escrever uma matéria sobre esse papo e vai disponibilizar no JC Online a entrevista inteirinha do começo ao fim. Quem quiser, no YouTube, TV JCPE também. Eu sou repórter JC Online, então a gente vai fazer uma matéria com o Breno. E se a gente não leu essa pergunta, são muitas perguntas, mas você tem alguma nova curiosidade que você não perguntou aqui nos comentários, pode fazer aqui nos comentários da nossa postagem. Compartilha com os amigos, vê se os amigos têm alguma sugestão de tirinha, alguma dúvida que a gente Você vai ficar também. Devendo a Ingrid Cordeiro, que mandou duas perguntas e a gente não leu. Ingrid é nossa colega aqui da redação e é do Hipster Hipster Fence. Vai ficar tudo lá na entrevista com o bode. Couro quente, tá lindo. Eu e o Breno mandamos muito couro quente hoje. Tá vendo? Boa noite, pessoal. Um abração, até a próxima. Muito obrigada, gente. Até a próxima.